Meu quarto, nossa sala de visita com nossa TV de 42 polegadas, minhas caixas de DVDs, nossa sala de janta, nossa cozinha, não, nossa copa cozinha, né? Nossa cozinha lá, nossa área de serviço aqui. Nosso banheiro. Eu bebi há 6 meses. Aqui é o quarto do Alessandro. Quarto do Alessandro. Ele saiu com a bicicleta dele. A bicicleta dele fica aqui nesse cantinho. Esse meu irmão Alessandro. Minha sombra lá. Aqui é o quarto do Alessandro, a coleção dele. A minha dele. Como o quarto dele é dos fundos, o visual do quarto dele é esse aqui, ó. Ali é o supermercado Mega Brasil. Aqui na frente, ali embaixo, é o Banco Itaú. Tem uns prédios aqui. A avenida fica ali. Então, tchau.